Nossa secretária da Assistência Social, Ilana Moura Cirilo. E o nosso digníssimo deputado federal, José Ayrton Cirilo. Convido também a todos os nobres conselheiros que aqui estão presentes. Por gentileza, senhora Salete Firmiano, presidente do Conselho, senhora Oderlane Moraes, senhor Eudes Bezerra, senhora Mazé Lima e o senhor Raimundo Moura. Sejam todos bem-vindos na nobre missão que vocês têm de cuidar dos direitos da criança e do adolescente. Agora eu convido toda a comunidade local, todos os presentes, a ficarem de pé, para juntos entoarmos o hino do nosso município nesse momento histórico.
Gostaríamos de dar um profundo abraço à nossa secretária de Educação, Maria Laís de Barbosa Guimarães, à nossa secretária de Saúde, Madalena Quinto, também à nossa secretária de Cultura, Rosângela Góes, nosso secretário de Meio Ambiente, o senhor José Filho, nosso secretário de Infraestrutura e Urbanismo, o senhor Roberto Moura, e nosso secretário de Esporte e Juventude, o jovem Regis Gato. Queremos também abraçar as autoridades aqui presentes, os nobres vereadores, senhora Valdelice Braga, presidente da Câmara, senhor Gardel Paiva, aqui presente. E nesse momento, nós vamos ver e as demais autoridades que nós vamos abraçando ao longo desse momento, certo? Eu gostaria de ler um breve resumo histórico do que significa, do que representa o Conselho Tutelar de Pentecoste. O Conselho Tutelar de Pentecoste, órgão, podemos sentar. Órgão permanente e autônomo, não jurisdicional, encarregado pela sociedade de zelar pelos direitos da criança e do adolescente, definidos no artigo 131 da Lei Federal 8.069, de 1990. Tendo como atuais conselheiros Maria José Lima Chaves, Maria Oderlane Moraes de Oliveira, Salete Firmiano, Eudes Bezerra, Raimundo Moura Fernandes e Aglaer de Andrade, suplente atuante. O Conselho Tutelar foi criado na cidade de Pentecoste no ano de 1993, na gestão do prefeito João Gomes da Silva Filho. O Conselho Municipal dos Direitos da Criança e do Adolescente foi criado no dia 6 de agosto de 1993 pela Lei Municipal 421, na época chamado COMPENAC e hoje denominado CONDICA. Na mesma data também foi criado o Conselho Tutelar, com a articulação do professor Martins e acadêmicos de direitos da UFC. Vocês estão relembrando a história, né? O Conselho Tutelar está vinculado fortemente com o CONDICA, no dever de garantir o direito da criança e do adolescente. Com as leis homologadas, Pentecoste empossa pela primeira vez o Conselho de Direito, pronto para servir à comunidade no dia 23 de agosto de 1993, nos 120 anos de emancipação política de Pentecoste. A primeira eleição do Conselho Tutelar foi para o triênio de agosto de 94 a 1997. Os primeiros conselheiros da cidade, nós podemos rememorá-los. Era o senhor José Pereira Lima, o senhor Mauro Dantas, a senhora Raimundira Salles, o senhor José Araújo e o senhor Antônio Eliezer Mota. Já no triênio de 1997 a 2000, nós tivemos a seguinte formação no Conselho Tutelar: senhor José Pereira Lima, senhora Renata do Nascimento Pereira, que se faz presente, senhora Francisca Lucineide Gonçalves, senhor Gonzaga Barbosa e o senhor Antônio Eliezer Mota. Em seguida, no triênio de 2001 a 2003, nós tivemos a seguinte formatação: Renata do Nascimento Pereira, senhor Tarcísio de Castro Mota, que veio a renunciar, Maria de Fátima Urbano Braga, o senhor José Maria de Oliveira, a senhora Fabiana Pessoa Menezes e o senhor Francisco Soares Rodrigues. Calma que tem história. O triênio de 2004 a 2007, nós temos a configuração: o senhor Francisco Soares Rodrigues, que também renunciou, a senhora Fabiana Pessoa Menezes, o senhor José Maria de Oliveira, que renunciou, o senhor José Mauro Gomes Ferreira, que está aqui presente, né, José Mauro? A senhora Cláudia Maria Rodrigues, que eu vi também por aqui, seja abraçada. A senhora Maria de Fátima Urbano Braga, o senhor José Josemi Lira de Amorim. Tivemos algumas renúncias, porque não é fácil ser conselheiro tutelar, não é isso? No triênio de 2007 a 2010, o Conselho Tutelar foi formado pelo senhor Francisco Eudes Bezerra, senhor José Josemir Lira, a senhora Maria Oderlane Moraes de Oliveira,
Senhora Francisca Aglaé Vieira e a senhora Maria José Lima. Na sequência, nós tivemos o triênio de 2010 a 2003, o senhor Raimundo Moura Fernandes, senhora Maria Sales Firmiano, senhor Francisco Eudes Bezerra, senhora Maria Oderlane Moraes de Oliveira, senhora Maria José Lima Chaves, senhor Aglaer de Andrade, que é suplente, está na ativa. E no mesmo, houve uma prorrogação e os mesmos conselheiros irão permanecer no cargo até o dia 10 de janeiro de 2016. Os conselheiros tutelares, Eudes Bezerra, Oderlane Moraes e Mazé Lima, são os conselheiros na história de Pentecoste que atuarão por mais tempo, 9 anos, de grande compromisso no dever de defender a criança e o adolescente. Os mesmos irão deixar o órgão de garantia de direitos no dia 10 de janeiro de 2016. Será a despedida desses nobres conselheiros que prestaram serviço, a qual peço uma forte salva de palmas para todas essas pessoas que se dispuseram, que se colocaram a serviço do direito da criança e do adolescente. Para resumir essa historinha, e para os nossos educandos também que estão aqui presentes, que vieram prestar esse momento de cidadania, a nossa diretora Leuda Guedes, gostaria de ler um pequeno momento que fala sobre cidadania. Ser cidadão é ter voz e vez, ser justo, ter seus direitos e deveres, ter consciência, trabalhar com amor, ter direitos e respeitar os direitos dos outros, fazer cumprir seus direitos e deveres e ser responsável. No final da mensagem diz: lembrando a todos e a todas, ninguém é cidadão sozinho. Então nós precisamos uns dos outros para nos educarmos, para nos transformarmos, para nos tornarmos cada dia mais cidadãos e cidadãs dignos e dignas. Nesse momento eu gostaria de passar a palavra, conceder a palavra a um professor que foi um dos grandes articuladores da época, professor Martins. Faça uso da palavra para que a gente possa rememorar um pouco da história e de como chegamos até aqui com essa garantia de direitos. Boa noite a todos e a todas. Desculpe, eu estou um pouco afônico. Hoje eu estou aqui porque não poderia deixar de forma alguma de comparecer esse evento, que para mim realmente é uma coisa muito importante. Eu queria saudar a doutora Ivoneide, a nossa prefeita, né, que vem prestando um grande serviço a esse conselho, que eu sei, né, isso me deixa realmente muito orgulhoso e muito feliz. Doutora Ilana, secretária de Ação Social, que vem fazendo um trabalho excelente também, e o nosso deputado federal, Cirilo Pimenta, que vem. Sim. Desculpa, Zé Ayrton, eu me lembro do Cirilo. Perdoe, gente. Zé Ayrton é que vem apoiando 100%, isso aí quem tem certeza. Em nome de todos aqui presentes, eu queria saudar toda a população que aqui está e é de Pentecoste, porque a população de Pentecoste é que está se beneficiando realmente do que está acontecendo, que é melhorando a condição das crianças do nosso município, sem dúvida nenhuma. Eu sempre tive na minha mente que sempre as pessoas disseram que a criança é o futuro. Eu digo que realmente é, sem a criança ser assistida, com a educação, com saúde, e especialmente com o apoio que ela gosta muito e precisa. Então, eu digo que esse conselho, ele está se prestando 100% a isso aí. E fiquei muito feliz em saber que tem uma sede. Quando me falaram e ligaram que tinha sede,
eu fiquei extremamente feliz. E foi a nossa amiga Adelane que falou isso para mim, convidou em nome realmente de todos, e me deixou realmente extasiado. Me desculpe, deixa eu explicar uma coisa a vocês. Eu há pouco tempo, uns três anos, eu sofri um AVC. E tenho um pouco de falha de memória ainda. Né? E me desculpe, às vezes acontece isso. Então, gente, o que eu queria, em primeiro lugar, é agradecer esse convite. Eu fico muito lisonjeado e muito grato, gente, por esse convite. Pode crer, porque foi uma época em que era muito difícil conseguir esse conselho. E nós, juntos, naquela época, inclusive que eu não estou vendo uma pessoa aqui, que é a dona Tarsila, que era secretária de Educação, né? A Gleice e a Maria Duarte foram as pessoas que mais me ajudaram na época. E hoje, eu vendo como estou vendo o conselho, eu fico feliz de ter ajudado, de ter sido pelo menos articulador desse conselho. E creio 100%, que só vai crescer isso aqui. E Pentecoste vai ter uma infância e uma adolescência muito feliz e muito confiante de que eles são protegidos. Então, gente, muito obrigado pelo convite. Muito obrigado por estar aqui, vocês terem feito com que eu estivesse aqui. E quero parabenizar a doutora Ivoneide por o que está fazendo. Isso, para mim, é fantástico. E a Adelane, que nós já conhecemos, e a Ivana, né, que estão fazendo um trabalho excelente. E fiquei, inclusive, até emocionado quando recebi esse telefonema. E muito emocionado. Eu estava muito doente, mas fiz de tudo para melhorar, para não faltar. E aqui estou, e muito grato por tudo. Aquele abraço a todos. Gostaríamos de abraçar também e dar uma boa noite aconchegante ao nosso nobre vereador Zezinho Xavier, vereador Deca Cassaco, também que já se encontra, por gentileza, ocupar essas cadeiras. Também gostaria de abraçar e desejar boas-vindas aqui em nome da Segurança Pública do município, o Major Adrianísio. Seja muito bem-vindo e também agradecer em nome da Prefeitura, da Prefeita, os seus excelentes serviços em nossa cidade. Gostaria também de convidar a Claudinha do Condica para se aproximar neste momento solene. E darei já mais abraços para vocês, ok? Passo a palavra agora para o jovem conselheiro Raimundo Moura. Boa noite a todos e a todas. É um momento ímpar e de alegria para nós do Conselho Tutelar de Pentecoste celebrar junto com a sociedade pentecostense esse momento onde nós recebemos hoje de forma oficial a nossa sede do Conselho Tutelar de Pentecoste, aonde vai nos oportunizar receber melhor as nossas crianças e adolescentes desse município, assim bem como também as famílias que são atendidas por este Conselho Tutelar, que nesse ano de 2015 completa 22 anos de atuação e muitos já passaram e deixaram a sua marca, como aqui foi lido agora há pouco pelo Eneudo. Entre eles, o nosso amigo Zé Pereira Lima, um dos primeiros conselheiros tutelares, que inclusive nos dá a honra de estar conosco nesse início de noite, para essa festividade de inauguração da sede do Conselho. Agradecer, e aí nós não teríamos chegado até aqui se nós não existíssemos as parcerias, e as parcerias são importantíssimas para que nós pudéssemos ter avançado e chegado até esse momento. Agradecer aqui a Polícia Militar, que sempre tem sido um parceiro muito grande na pessoa do Major Adrianísio, que eu vejo aqui. A Polícia Civil, que foi convidada a delegada doutora Adriana, mas infelizmente não pôde se fazer presente. Nós temos recebido um apoio muito grande, ultimamente, do senhor promotor de justiça, que também foi convidado, mas está viajando, doutor Rafael Ramos Nepomuceno, da juiz doutora Cíntia Nóbrega Pereira Franklin Tomás, da Prefeitura Municipal de Pentecoste, na pessoa da prefeita, doutora Ivoneide, das secretarias municipais, todas elas, aqui eu não vou enumerar para não tomar muito tempo,
do CREAS, do CRAS Rural, do CRAS Sede, das escolas da qual nós trabalhamos diretamente. Temos recebido também apoio da Câmara Municipal de Pentecostes e nós agradecemos todos os vereadores da pessoa da senhora presidente Valdelice Braga. E aqui a sociedade presente em geral, o nosso muito obrigado por vocês estarem presentes nesse final de tarde, início de noite. Quero fazer um agradecimento especial à secretária Ilana Cirilo, que tem estreitado o laço com o Conselho Tutelar de Pentecostes desde a sua chegada na Secretaria de Assistência Social. E aí, essa sede é fruto também dessa articulação que a gente tem tido com ela. E temos tido um diálogo muito franco e ela tem se colocado à disposição para ajudar o Conselho e tem ajudado o que é possível. E também não poderia deixar de fazer menção ao deputado José Aires Cirilo, que aí nós fazemos e somos muito gratos pelo carro, por 5 computadores, um gelágua, uma geladeira e uma impressora multifuncional, que foi doada a Pentecostes através de uma emenda parlamentar do deputado federal José Aires Cirilo, por intermédio da Secretaria dos Direitos Humanos da Presidência da República. Vejo aqui também a ex-conselheira Rejane Nascimento, muito obrigado pela presença, Zé Mauro, né, os nossos professores, Lelê, obrigado por trazer esse estudante para presenciar esse ato solene. E para finalizar minhas palavras, agradecer também ao companheiro Zé D'Alegre, ex-conselheiro tutelar também desse município. E nós, você, sociedade, a população de Pentecostes que nos ouve através da rádio Web Pentecostes, das outras emissoras, aqueles que serão reproduzidos na internet, nós estamos à disposição. Agora, no novo local, mais aconchegante, mais melhor para receber a população de Pentecostes, com ar-condicionado, com sala de recepção, com material de expediente, e aí nós nos colocamos à disposição da sociedade pentecostense para cada vez mais estarmos prestando o nosso serviço às nossas crianças e nossos adolescentes. Para finalizar a minha fala, agradecer aos companheiros aguerridos Mazé Lima, Alderlane Moraes, presidente do Conselho Tutelar, companheiro Salete Firmiano, a Glaia Andrade, que não está aqui, mas é suplente atualmente, está tirando as férias, e ao companheiro Eudes. Aos 3 conselheiros que estão saindo, o nosso muito obrigado, e vocês receberão também esse carinho da população de Pentecostes quando não exercerem mais o mandato. Com certeza vocês serão abraçados nas ruas de Pentecostes e terão reconhecido esse serviço que vocês prestaram ao longo dos 9 anos. Muito obrigado por essa oportunidade e obrigado, prefeito, doutor Ivoneide, e a todas as autoridades presentes. Também quero registrar a presença e dar o meu abraço ao senhor João Flávio, que está aqui presente. Seja muito bem-vindo. A todos os profissionais da educação, as minhas amigas educadoras, os meus amigos educadores. É de extrema importância a participação de vocês aqui. O Oséias, abração, Oséias. E agora, e também tem uma figura que é bastante importante no seu trabalho, que é o Assis. Há 12 anos trabalha no Conselho, no CONTUP, né? Trabalhando com as profissionais, com as assistentes, né? Valeu, Assis. Concedo agora a palavra à nossa secretária da Assistência Social, senhora Ilana Cirilo. Boa noite. Quero saudar aqui os anfitriões da festa, né? Raimundo Moura, Eudes, Salete, Mazé e Oderlane. E em nome deles eu estendo a todos os ex-conselheiros, representante do Condica, senhora Cláudia Alves, saudar a prefeita Ivoneide, o deputado Zé Ayrton, todos os vereadores, demais autoridades, colegas de trabalho e povo presente. Quero iniciar fazendo uma citação do padre Antônio Vieira: para falar ao vento, bastam palavras. Para falar ao coração, são necessárias obras. E hoje, cara prefeita e demais autoridades, entregamos uma nova sede do Conselho Tutelar. Não é apenas uma bela sede de estrutura física, mas uma sede que, em seu bojo, tem o mais importante: as pessoas que nela trabalham com garra, determinação, e onde serão bem mais atendidos o nosso povo. Serão elas que farão com que essa sede se torne um bem social. Com o coração transbordando de alegria, entregamos a nova sede do Conselho Tutelar, que faz parte da assistência social de nosso município e um verdadeiro cidadão que representa seu município. Não joga palavras ao vento, mas assopra ao coração dos seus conterrâneos, através do exemplo e das suas ações, através da alegria e do prazer em saber
que esta, a cada dia, contribuindo para o engrandecimento dos nossos cidadãos. Por isso, conselheiros, com a nova sede, o trabalho de vocês exigirá ainda mais responsabilidade. Apesar do pouco tempo em que estamos juntos, sei da grandeza e da importância do trabalho de cada um. E foi pensando nisso que levei até a prefeita o pedido de priorizar o Conselho Tutelar, sendo necessário vermos um local adequado que tivesse visibilidade e acessibilidade com finalidade de oferecer atendimento adequado para os munícipes e proporcionar condições dignas de trabalho aos conselheiros. Portanto, prefeito Ivoneide, obrigado por ter sido sensível a esse pedido. Continue firme em suas metas. A assistência social está fazendo a sua parte, bem como todas as outras secretarias. Obrigada à nossa equipe da assistência social. Que Deus abençoe a todos. Meu muito obrigado. Muito bem. Também gostaria de abraçar o professor Elton Luz, que representa aqui as escolas estaduais, no caso a Escola Lampinho Profissionalizante. E concedo a palavra ao nosso digníssimo deputado federal, senhor José Ayrton Cirilo. Boa noite. Vou ser breve, mas primeiro, prefeita Ivoneide, quero lhe cumprimentar e parabenizar pela sensibilidade, da compreensão do papel e da importância desse conselho tutelar para as crianças, para os adolescentes, para o povo de Pentecostes. Quero aqui também parabenizar e abraçar nossa secretária de Ação Social, a Ilana Cirilo, pela sensibilidade, pelo compromisso de abraçar essa causa e levar essa reivindicação que foi uma iniciativa dos conselheiros tutelares, através do Raimundo Moura, que nos procurou para que nós pudéssemos ajudar a concretizar esse sonho de ter uma estrutura melhor para os conselheiros tutelares aqui do município. E por isso eu quero também aqui abraçar cada um dos conselheiros tutelares na pessoa da nossa presidente, a Salete Firmiano. Abraçá-la, Salete, cada um de vocês aí pelo trabalho que vocês vêm realizando. Abraçar também a Cláudia Alves, que é do CONDICA, do Conselho da Criança e Adolescentes, um papel muito importante. Abraçar aqui todos os vereadores aqui que estão aqui presentes, em nome da nossa presidente, Valdelice Braga, Gardel, o Zezinho Xavier e o Deca Cassaco. Está aqui presente, são os vereadores que estão aqui prestigiando esse acontecimento. Os demais secretários e secretárias que estão aqui presentes. Enfim, a todos vocês, ao Martins, que foi um dos articuladores da criação desse Conselho Tutelar, em nome dele abraçar a todos os que participaram dessa construção, e aqui já foi relatado a história desde a criação e os diversos conselheiros e conselheiras que passaram por aqui. Eu quero dizer que essa é uma luta muito importante que o Brasil abraçou há 25 anos atrás, quando criou o Estatuto da Criança e do Adolescente e implantou esses instrumentos e políticas para dar proteção para as nossas crianças e para os nossos adolescentes. Foi uma luta importante, histórica, que os municípios abraçaram toda essa estrutura, tanto dos conselhos tutelares como do conselho
da criança e do adolescente, que é quem elabora as políticas, né, todo o debate, as discussões que são colocadas, e os conselheiros tutelares, que são órgãos mais operacionais, que executam as políticas, que têm um papel mais ativo nas demandas, dos problemas com os adolescentes e com as nossas crianças, e com os pais também. Esse é um trabalho também articulado com os órgãos, as instituições, como o Poder Judiciário, o Ministério Público, as polícias, tanto a civil como a militar, e aqui fica o meu abraço ao Major Adrianísio, né, que é o nosso comandante aqui, de Pentecoste, mas brevemente ele vai para outros ares aí, né, porque tem uma outra reivindicação. E dizer que esse trabalho articulado, ele é muito importante, junto com a Prefeitura, com a Secretaria da Assistência Social, da qual há essa vinculação, é um trabalho, né, conjunto. E tem sido uma contribuição importante que nós temos tido, mas não suficiente para enfrentar o grande problema que nós temos hoje com a desestruturação familiar, a falta de políticas públicas que possam, de certo modo, atender às necessidades das nossas crianças, dos nossos adolescentes. Nós vamos entrar num debate essa semana ou na próxima, que é um debate nacional, envolvendo o problema da redução da maioridade penal. E tudo isso tem a ver com a necessidade do nosso país fazer um debate bem mais profundo, no sentido de que nós temos que aprofundar essa discussão para que nós não venhamos cair uma questão emocional, em que as pessoas acham que vão resolver o problema da criminalidade, sobretudo dos menores, com a redução da maioridade penal. E eu costumo dizer que isso não vai resolver, porque não resolveu nenhum país onde foi reduzida a maioridade penal. Tem pesquisa da Unicef de 54 países, 78% desses países, alguns que mudaram, voltaram ao que era, porque não houve solução com a diminuição em função da redução da maioridade penal. Por quê? Porque o problema é mais embaixo. O problema envolve a questão da família, da desestruturação das famílias, envolve a falta de inclusão social dos jovens no acesso aos bens públicos, seja educação integral, que é uma das carências que nós precisamos implantar, porque a escola integral, ela propicia as oportunidades para o nosso povo ter acesso, seja ao ensino, né, mas outras atividades educacionais, esportivas, culturais, que integram, inserem o nosso jovem dentro de uma visão de cidadania. E, portanto, eu só acredito que nós iremos avançar quando a gente trabalhar conjuntamente a família e também as políticas públicas. E nós ainda estamos muito aquém dessas demandas, dessas necessidades. Por isso, esse é um debate que nós vamos enfrentar. Hoje mesmo, eu dei duas entrevistas para a imprensa, onde eles pediam minha opinião, e minha opinião pessoal é que nós precisamos, é evidente, aperfeiçoar a legislação, porque a legislação atual, ela está defasada e ela acaba colocando no mesmo patamar, né, os delitos que são cometidos de forma diferenciada, porque hoje
não há uma ação socializadora diferenciada de acordo com os delitos que são praticados pelos adolescentes. Todos são tratados quase de forma igualitária, porque nós não temos hoje estruturas que dê conta dessas demandas. E entendo que, na medida que diminua a maioridade, nós vamos abarrotar ainda mais as delegacias, as prisões, que já não suportam quantidade de presos que nós temos hoje. Então é preciso fazer uma grande reflexão para que nós possamos fazer um debate mais profundo, inclusive discutindo todos os problemas das demandas que nós precisamos ter com relação às políticas que devem ser implantadas através do Conselho da Criança e do Adolescente, na educação, na saúde e em outras áreas, para que, de fato, nós possamos enfrentar de cara o desafio que é essa sociedade que nós vivemos hoje, que é uma sociedade muito complexa, em que nossos filhos são educados mais pela televisão, pelos meios de comunicação, do que pelos pais, são influenciados decisivamente pela uma cultura do sistema econômico capitalista que nós temos, que é o modelo econômico em que as pessoas vivem em função do mercado de consumo, do consumismo, do individualismo e, sobretudo, dentro de uma perspectiva de que as pessoas podem adquirir as coisas com certa facilidade através, inclusive, do crime. Então, há uma cultura que incentiva todo esse processo da violência que nós temos também no país. Por isso, eu acho que nós precisamos fazer discussão a fundo, e eu acho que o Congresso Nacional pode dar essa contribuição para que nós possamos aperfeiçoar a legislação, tratar cada caso diferenciado, porque um caso é um adolescente que cometeu um delito em função de uma influência ou em função de uma pequena necessidade, até material. Outra coisa são crimes, homicídios praticados de forma violenta e, portanto, são tratamentos diferenciados que a legislação precisa aperfeiçoar para dar o adequado tratamento a esses casos que precisam ser enfrentados. Então, acho que é um momento importante e por isso que eu fiz questão de estar hoje aqui também, porque eu venho apoiando, fortalecendo a luta do fortalecimento dos conselhos tutelares no Brasil como um todo, em função da luta da Secretaria também de Direitos Humanos, da Presidente da República, que eu tive o privilégio, inclusive, de ser o relator dessa matéria, e procurei apoiar através de atos concretos, como colocando emenda parlamentar para estruturar os conselhos tutelares do Ceará e do Brasil. Aqui no Ceará foram 23 conselhos tutelares que nós colocamos recursos para dar essa condição mínima de estrutura, de um veículo, de um computador, aliás, 5 computadores, uma impressora, um bebedouro, uma máquina fotográfica, para que isso pudesse ser a mínima forma de apoio que os conselheiros tutelares podiam ter para funcionar. E isso foi muito importante. Onde eu ando, onde eu tenho ido, as pessoas têm reconhecido esse trabalho, mas nós precisamos fazer muito mais. E acho que essa inauguração hoje aqui, prefeito Ivoneide, é uma demonstração da sua sensibilidade para com as crianças e os adolescentes e pela importância que os conselheiros desempenham na sociedade. Eu creio que dos municípios que eu conheço, onde eu tenho visitado, eu não tenho encontrado esse apoio. Eu não tenho encontrado locais apropriados para o desempenho das funções dos conselheiros. E eu tenho reclamado isso constantemente. Em vários municípios que eu tenho andado, inclusive participando de alguns eventos de entrega dessa estrutura. E só aqui eu estou vendo, com muita alegria, com muita satisfação,
a entrega desse prédio novo. Eu entrei, fiz questão de conhecer Raimundo para ver se realmente as salas estavam equipadas. E eu saio daqui muito feliz, muito animado, sabendo que foi entregue uma estrutura equipada que vai dar condições de vocês exercerem terem um suporte, um apoio para terem mais condições de fazer esse trabalho tão difícil, tão desafiador, que é lidar com criança, com adolescente, com pais, né, envolvendo todo tipo e a diversidade de problemas, né? Não é fácil isso. A gente sabe como é difícil lidar, né, com crianças envolvendo, né, e pais envolvidos com drogas, envolvidos com prostituição, enfim, vários outros problemas. Por isso, eu fiz questão de estar hoje aqui, para prestigiar, para abraçar e cumprimentar cada um de vocês e abraçar a prefeita por essa iniciativa de ter tido a sensibilidade de fazer desse conselho aqui um local de referência para o Ceará. Um grande abraço, parabéns a todos vocês e conto conosco nessa nossa luta. Belas palavras. Gostaria de dizer que a garantia de direitos e deveres das crianças e dos adolescentes se faz através de inúmeras parcerias, né? Então, essas parcerias se dão também através do nosso hospital, com o nosso diretor, professor Garcia, também através de todas as profissionais da área da saúde, as psicólogas, também da assistência social. Então, sintam-se abraçados. As pessoas do Cadastro Único, que estão aqui nos prestigiando, né? E este momento ímpar, também sintam-se abraçados. O nosso vereador Célio Campelo, que aqui se encontra também. Nossa secretária de Agricultura, Gleison Guimarães. Então, sintam-se abraçados. E, principalmente, os pais e mães aqui presentes, que são os primeiros educadores, são os principais responsáveis para que haja dignidade em sua família, para que haja educação em sua família e para que haja essa garantia de direitos e deveres em sua família. Então, sinta-se abraçado todos os pais e todas as mães do nosso município. Gostaria de conceder a palavra agora à nossa querida prefeita, doutora Ivoneide Moura. Boa noite a todos e a todas. Quero abraçar e cumprimentar todas as autoridades aqui presentes, os vereadores que já foram citados os nomes, na pessoa da nossa querida presidente Valdelice. Quero saudar e abraçar todos os nossos secretários, também que já foram citados os nomes, na pessoa da nossa Ilana, que é a secretária de Ação Social, é a neo-secretária, que faz pouco tempo que está aqui me ajudando. Quero abraçar também e saudar todos os nossos conselheiros, na pessoa da nossa querida presidente do Conselho Tutelar, a Salete. Quero cumprimentar também o nosso querido professor Martins, que foi um dos idealizadores, dos articuladores que fizeram com que esse conselho se organizasse e que há 22 anos presta serviço no nosso município. Quero abraçar todos os nossos educandos que vieram prestigiar essa solenidade na pessoa da nossa diretora Leuda. Quero cumprimentar o nosso major Adrianizo, que vem prestando relevante serviço à nossa comunidade, dando a segurança que a gente tanto necessita. Quero dar um abraço também no nosso querido motorista, o Assisim, que é o motorista do Conselho Tutelar, que há vários anos ele já se dedica a esse trabalho. E o povo, o pessoal da Secretaria de Educação, que sempre está a posto à nossa solenidade. Eu quero abraçar e também agradecer a presença de vocês, das assistentes sociais, das enfermeiras, enfim, das psicólogas. E, por fim, a nossa dois representantes aqui da Defensoria Pública,
doutor Teódio, a doutora Sara, que também agora já começou a exercer o trabalho de defensor público do município de Pentecoste, e o nosso querido diretor da escola, Alain Pino Tabosa, aqui também presente. Então, boa noite mais uma vez. Quero começar aqui minhas palavras enaltecendo um grande historiador, poeta, escritor, José Saramago, quando ele diz assim, não, passou aqui o início da frase, nós somos a memória que temos e a responsabilidade que assumimos. Sem memória, não vale a pena existir. E sem responsabilidade, aí é que não devemos existir. Então, quero juntar essas palavras para dizer que como é bom a gente ter história. Nosso município, como vocês acabaram de ouvir, são 22 anos que o Conselho Tutelar atua no nosso município. Em 2013, quando eu assumi a prefeitura, quando vistoriei a nossa frota, tive a infelicidade de ver um carro que era designado do Conselho Tutelar numa sucata lá no posto agrícola. Esse carro foi abandonado e só restou a carcaça do carro. E eu me questionei, como é que se pode dar condições de trabalho um Conselho Tutelar dentro de quatro paredes? Como é que ele trabalha, como é que ele vistoria, como é que ele visita, como é que ele atende um reclamo da sociedade? E foi aí que eu cheguei para o nosso deputado Zé Ayrton e contei a situação. Então, a partir de então, ele tratou logo de solucionar esse problema. E nós recebemos aqui, logo no início do ano passado, todo esse equipamento, um carro e tudo que era necessário para o Conselho Tutelar funcionar. O Conselho Tutelar vivia aqui e acolá, no canto e no outro onde dava certo. É por isso que o deputado diz que fica triste quando ele está na luta para ver o desempenho de todos os conselhos tutelares, porque é de suma importância um conselho atuante no município. É uma grande parceria, principalmente nesse mundo que a gente está vivendo, enfrentando o mundo das drogas. E o Conselho Tutelar, através dessas pessoas que assumem a responsabilidade porque foram escolhidas pelo povo. É uma eleição que existe. Não é porque eu sou amiga da Salete ou do Raimundo Moura que eu vou dizer que ele vai ser um conselheiro, não. Existe a lei. A lei diz que para ser conselheiro precisa passar por uma prova, uma seleção para saber se ele tem o conhecimento especial. Depois dessa prova, ele passa para uma eleição, onde alunos, professores, qualquer pessoa da sociedade vai votar, escolhendo aquela pessoa para fazer aquele trabalho. Então, foi isso que aconteceu. Esse conselho está até agora, por conta de algumas desordens, algumas desorganizações que estava havendo, e nós achamos por bem. Falamos com o promotor, falamos com a juíza, falamos com a Câmara Municipal e foi prorrogado o mandato desses atuais conselheiros que vão ficar até o final até janeiro do próximo ano. Então, eu quero aqui agradecer e parabenizar o trabalho que vocês desenvolvem, dizer que até hoje eu ainda não recebi nenhuma reclamação de dizer que vocês deixaram de cumprir uma diligência, de ir lá em loco, verificar o que houve e procurar solucionar, ou através deles mesmos, ou com a ajuda do promotor, ou com a ajuda da juíza. O fato é que, realmente, o nosso Conselho Tutelar aqui de Pentecoste é nota 10. Pode dizer mais do que 10, é 13, viu? É 13. Então, eu quero dizer que nós estamos
a pedido deles, a pedido da nova secretária, nós fizemos a recuperação dessas salas. Hoje, possamos dizer que o Conselho Tutelar de Pentecoste vai trabalhar num ambiente digno, onde eles têm material permanente, têm carro, têm moral, têm autoridade e têm apoio da Prefeitura para que vocês possam continuar com esse trabalho em prol das crianças e dos adolescentes aqui de Pentecoste. Então, quando se fala em memória, é essa memória que vem ao longo dos anos. Eu recebi, se eu fosse uma prefeita que não tivesse sensibilidade, eu ia deixar essas pessoas tão vontadosas, tão responsáveis, num canto parado. Elas estavam recebendo o dinheiro delas, tanto fazia uma coisa, ou aconteceu ou não aconteceu. Mas não, nós modificamos. Como nós modificamos muitas coisas aqui em Pentecoste. Quando eu recebi também a prefeitura, os nossos motoristas ganhavam um salário mínimo do tanto que uma pessoa que varre uma repartição ganha. Não é que a pessoa que ganha, que varre a repartição seja melhor do que um motorista, não. Mas o motorista, ele conduz pessoas, ele tem responsabilidade, ele gastou, ele aprendeu para ser um motorista. E eu aumentei logo o motorista que ganhava apenas o salário mínimo para R$ 1.200. E aquele motorista que se desloca para Fortaleza conduzindo as pessoas que de segunda a sexta, nós temos 8 carros da saúde alugados única e exclusivamente para levar, em média, por dia, 50 pessoas para Fortaleza. Fazer tratamento de hemodiálise, fazer tratamento de câncer, crianças e adultos. Então, hoje, eu conversando agora à tarde com a secretária e com a coordenadora do Programa de Saúde da Família, para ver se a gente fazia mais uma economia, porque nós estamos gastando muito gasolina, esses transportes também consumem gasolina e despesa com diária para motorista, com alimentação, enfim, porque a gente estamos vivendo um período de uma recessão. O Brasil inteiro está em crise. Se a gente não diminuir despesas, não arrochar o cinto, vai faltar dinheiro para pagar o funcionário. E jamais eu permitirei que isso aconteça, porque o Senhor é meu pastor e nada vai me faltar. Vocês já receberam a metade do décimo. Eu acho que eu ainda não ouvi falar nenhum município vizinho a nós que já pagou a metade do décimo. Vocês já receberam no mês passado a metade do décimo. E os nossos professores, graças a Deus, recebem o piso salarial, onde a gente vê na televisão as greves no Mato Grosso do Sul, as greves no Paraná e em outros estados grandes, onde os professores estão há 2 meses sem dar aula porque os governadores não estão pagando o piso dos professores. E graças a Deus, os nossos professores recebem em dias, recebem o seu piso do jeito que a lei manda, recebem agora o texto, que nós já implantamos o texto. Nós melhoramos a segurança do município de Pentecoste, vocês sabem disso, graças ao major, que hoje coronel Ricardo Moura, que veio para cá, botou moral, trouxe o major Adrianizo, que continua no mesmo perfil, e a gente tem procurado de toda maneira melhorar a nossa administração. A nossa saúde nem se fala. Hoje, também de manhã, tive uma reunião na UPA, onde eu organizando e pedindo ao Oséas, que é o diretor lá, e mais a equipe de coordenação, a diretora clínica da UPA, para que visse o povo com carinho, tratasse bem, não deixasse ninguém voltar sem atender. Então, essa é a minha preocupação, de ver e tratar os nossos semelhantes com dignidade. Então, eu posso dizer que estou feliz, estou me realizando, porque Deus me deu a oportunidade de ser a prefeita de vocês. Posso não estar agradando a todos, porque é impossível. As pessoas, às vezes, querem o que a gente faça aquilo que a gente não pode fazer. E eu sempre digo,
eu sou a prefeita, sou da minha casa. Eu sou o homem, a mulher e o cachorro da casa. Então, eu tenho que dar conta sozinha. Se eu fizer uma coisa errada, eu não vou fazer nada errado pensando que meu genro é deputado federal e vai me defender. Então, eu procuro andar na linha, fazer o que eu acho e que deve ser feito. Então, eu espero que vocês me entendam quando eu disser um não. Quando agora a gente está pensando em dispensar, pensando não, nós temos é que fazer mesmo, dispensar muitos temporários, porque no dia 17 de julho eu vou dar posse aos novos concursados, e é lógico que era um concurso público, era um anseio, era um sonho de muitas pessoas que há muitos anos viviam trabalhando de maneira temporária, sem contar tempo de serviço, e precisava ser regularizada a situação desse pessoal. Então, no dia 17, eu já vou dar posse. E, infelizmente, alguém vai ter que sair para dar lugar aos concursados. Isso é lei, então a gente pede que não vão me julgar mal. Se a prefeitura recebesse bastante dinheiro, a gente colocava mais gente, porque é felicidade para nós, administradores, quando a gente dá alguma coisa. Quando a gente tira, isso causa prejuízo, causa insatisfação, causa desgosto. Mas que eu já estou avisando que vocês tenham essa compreensão. Se eu já ajudei até agora e não posso ajudar, que vocês compreendam que eu vou fazer de acordo com a lei. Nós precisamos contratar os concursados. E as pessoas vão ficar, vai ficar alguém temporário, vai, de acordo com a necessidade, de acordo com a competência. Não é política. Eu sou uma pessoa que sou muito justa. Por quê? Porque eu quero chegar na hora de dormir, botar minha cabeça no travesseiro, dormir meu sono, saber que eu não cometi injustiça, nem fiz maldade, nem crucifiquei ninguém, mas que vocês entendam que a regra é essa. E o mais, aproveitar sim essa oportunidade para agradecer a todos os meus assessores, as pessoas que contribuem com essa administração, todos os nossos secretários que estão, não mede esforço, porque o sucesso de um prefeito está na força conjunta de todos aqueles que auxiliam a administração. Que cada um, cada vez mais, se invista dessa responsabilidade, cada um fazendo o seu papel, porque vocês não estão agradando a prefeita, não. De um modo geral, pode até alguém pensar assim, mas cada um está fazendo a sua parte para o engrandecimento e o crescimento da nossa querida cidade que tanto nós amamos. Então, meus parabéns. Menino, para que eles fizessem a escala de plantão, onde qualquer hora, e a qualquer hora eles têm um lugar, ou qualquer pessoa pode ter um lugar de acesso para fazer as suas reclamações e tomar as devidas providências. Então, mais, muito obrigada e até as próximas inaugurações. Gostaria de convidar a nobre equipe, prefeita, deputados, secretária de assistência social. Vamos fazer agora o corte simbólico da fita, desse momento de inauguração da nova sede do Conselho Tutelar de Pentecoste. Então, através deste ato solene de cortar a fita de inauguração da nova sede, nós estamos dando início a uma nova etapa do Conselho Tutelar de Pentecoste. Uma salva de palmas para esse momento que é ímpar, momento único para os conselheiros tutelares de Pentecoste, com a sua nova sede, seu novo espaço para trabalhar,
novo espaço com a organização para receber as pessoas e as famílias.